Certo. Fica ligado em qualquer soldado da Shoreline. Tá. Lá vamos nós. Sabe, quando o Sully me contou sobre esse lugar, tudo que eu imaginava eram casebres de madeira. É. Por aqui, cuidado com a cabeça. Alguém desejava o mal para esse cara. Ah, outro bilhete antigo. Dragão, estamos na casa do Christopher Condon. Ei, Nate, por aqui. Vamos tentar por aqui. Droga, chora lá. Helena, se abaixa. Tô vendo eles.
Vai lutar até o último segundo. O que foi isso? Encontrei ele! Ah!
Não! Deixa correr! Eu te... perto demais. Nossa, acho que é isso. Você tá bem? Sim, vamos nessa.
Pode ter um caminho por essa caverna. É, não custa olhar. Assinado por Richard Bond. Assinado Adam Baldridge. Eram fundadores? Refrescante.
Você primeiro. Ah, que amor. Tá querendo me usar como isca? Não, eu só tô sendo um cavalheiro. Tô só zoando com você. É, eu acho que eu já tô bastante zoado. Obrigado. Foi tão ruim. Você tá bem? Sim, eu tô bem. E você? Ensopado de novo. Cansado, machucado, com fome, muita fome. Fora isso, eu tô bem. Ufa. Ok, vamos lá. Vamos continuar. Bem, vamos tentar atalhar por essa casa. Sim. Estou logo atrás de você. Colonos inundaram o lugar? Ah, eles tinham um bom motivo para isso. Mas não acha que foram eles? Eu só acho estranho todas as casas estarem debaixo d'água, menos uma. A do Avery. Exato. Aposto que é do Gunsway. Que bonito. Ei, olha só. Esses canhões parecem ter sido aperfeiçoados. Sim, defesas improvisadas. Acho que não esperavam lutar uns contra os outros. Acho que não.
lance legal com a água. Hora de nadar de novo, eu acho. A correnteza é muito forte. Vamos ter que achar outro jeito de chegar do outro lado. Ah, é só um pouco alto demais.
Você se sai bem como contrapeso. Quer dizer... Tudo bem. Eu vou encarar como... E era mesmo um elogio. Um pouco d'água. Consegui. Vou encontrar um jeito de você subir. Muito difícil. Não consigo sozinho. Ok. Isso deve funcionar. Tirar isso do caminho. É? Ei, olha, o símbolo de Thomas Chu. Então estamos na mansão dele. Segundo no comando, subindo na hierarquia dos piratas. Que merda é essa? Acho que encontramos a festa. Acho que a gente tá atrasado. Ei, Nate. Dá uma olhada. É outro símbolo. Ah, meu Deus. O quê? São eles. Helena, são os capitães piratas que fundaram Libertália. Mas que droga aconteceu aqui? Eu não sou uma perita forense, mas diria que... foi a bebida? Parece que sim. Então isso era algum tipo de... seita suicida de piratas ricos? Acho difícil. Não com eles. Em nome de Lord Avery, os convido à minha mansão amanhã ao pôr do sol. É chegada a hora de abandonar as animosidades e nos reunirmos sob o estandarte de Deus e da liberdade. Assinado Thomas Tew. O que você acha? Thomas Tew? Henry Avery? Os anfitriões não ficaram para arrumar a bagunça que fizeram. Que falta de cortesia da parte deles. Ok, então. Esses caras geraram uma revolta total quando reivindicaram a posse do tesouro. Deram conta dos colonos, mas ainda precisavam se entender. Eu acho que aqui as coisas esquentaram. Então, Avery Tew, convidaram eles para... pra que mesmo, hein? Abandonar as animosidades. Abandonar as animosidades. Avery, propõe um brinde. Por Deus e liberdade!
Antimarujos, etc. E todos tomam um gole. Com exceção dos dois. E é isso. Todo o tesouro de Libertália caiu na mão de apenas dois homens. Esses são alguns dos maiores piratas da história. E todos morreram. Num só instante. Nessa mesa. Isso é incrível. Me desculpa, eu... Desculpa. Tudo bem. Então, já que os anfitriões não estão na mansão do tio... É melhor irmos até a do Avery? É. Vamos lá? Para a posteridade. Ei, aqui em cima. Devagar. Certo, tem cuidado. Eu tô bem. Consegui. Te encontro lá em cima. Ei. Oi. Estamos oficialmente na casa do Henry Avery.